Tudo bem com vocês, meus queridos? Eu espero que sim. Eu fiz aqui essa pizza, gente. Ó, essa minha pizza, ela é feita com picadinho. Esse picadinho, ele foi refogado. Eu mostrei lá no começo para vocês, eu refogando ele. Gente, se vocês verem o cheiro que tá aqui, eu ainda não provei, né? Mas o cheiro tá muito delicioso. Eu espero que vocês gostem. Faço aí na casa de vocês, que vai dar tudo certo essa pizza. O picadinho, não preciso dizer para vocês que é tempero seco mesmo, é alho, cebola, cominho, tomilho. Tudo tá dentro desse picadinho. Um pouco de massa de tomate, colorau, açafrão. E a pizza é só tomate, cebola roxa, cebola mesmo comum e a cebola roxa, tomate e o queijo. E é isso aqui, queridos. Tudo de bom aí com vocês. Que Deus abençoe e dê muita paz. E é isso aí.